Oi galera do canal Faz Tudo. Gente, olha só, mostrar pra vocês aqui esses secador aqui. Ele tá pegando bem aqui, ó. Ó, se eu tô sozinho aqui, tá complicado. Ele tá pegando bem aqui, quando você liga ele tá pegando aqui essa hélice, entendeu? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, escuta só o barulho. Viu o barulhinho que tá fazendo? É porque tá forçando, ele tá pegando aqui, ó, essas hélices. Eu vou tentar arrumar esse defeitinho aqui, que eu acredito que pode ser que aquela hélice lá, ela tá pegando, tá meia solta. Eu vou tentar colar ela pra tá solucionando esse problema, beleza? Olha só, pessoal. Tem até cabelo aqui dentro, né? Olha só. Vou tentar tirar esse cabelo aqui e vamos ver como é que nós faz. E olha a hélice aqui mostrando pra vocês, tá vendo? Ó? Ela tá pegando nessa parte aqui, ó. Lá dentro, entende? Tá pegando. Eu vou tentar tirar ela, bater ela um pouquinho mais pra dentro, porque ela vai. Conforme foi acumulando cabelo ali, ó, ela foi forçando ela pra trás. Gente, puxei ela aqui, mas saiu numa facilidade. Olha o tanto de cabelo que tem. Puxei ela aqui, saiu muito fácil. Olha só. Muito cabelo, hein? Pessoal, o que eu vou estar fazendo? Eu vou estar colocando uma colinha aqui, ó. Tá uma colinha Tec Bond aqui. E vou colocar ele o máximo aqui pra baixo, tá bom? Para não tá pegando na hélice. Não vou mostrar colocando a cola não, mas vou passar um pouquinho aqui, tá? E vou ir aqui também esse ventiladorzinho, né? Pode ser chamar assim. Dá pra você economizar uma grana aí, ó. Passei a cola e vamos fechar aqui e testar ali pra ver como é que ficou. Isso aí, pessoal, ó. Tinha cabelo demais lá, tá? E agora vamos ver. Ó o barulho. Não tá pegando mais, ficou só o ouro. Se você gostou, curta, deixa aquele joinha, se inscreva no meu canal. Se inscreva no meu canal. Valeu, gente. Fica com Deus.